Covid-19. A TV Batatais está com você. Em nossos programas, trazemos as últimas notícias sobre o Covid na cidade e como se prevenir. Use álcool gel, pratique o distanciamento social e sempre use máscara. Se todos seguirem as regras, vamos vencer o coronavírus e viver em paz. Mais uma campanha da TV Batatais, a TV do nosso povo. Entra no ar o Jornal da Manhã. A partir de agora, as notícias de Batatais e região. Os fatos mostrados como eles são. Prestação de serviço à comunidade. Jornal da Manhã. Comando de Devair Lima. Ok, meus amigos, um grande abraço, muito bom dia. Nós estamos iniciando a partir de agora pela nossa TV Batatais a programação do Jornal da Manhã. Muito obrigado a sempre você que acompanha aqui através do Facebook, do Instagram e também do YouTube. Muito obrigado mesmo a toda essa galera que já está aí já dando o seu recadinho, né? Muito obrigado a você que sempre clica aí no compartilhar, né, a curtir e também fazer os seus comentários sobre a nossa programação. Lembrando que o nosso programa, ele é um programa que sempre traz notícias, principalmente da nossa cidade, né? A cidade de Batatais, onde você vive o seu dia a dia, né? E trazemos também notícias além Batatais, mesmo porque nós estamos na internet e é de Batatais para todo o mundo. E se você se encontra longe da nossa cidade e queira passar um recadinho para quem você quiser, aqui estamos, né? Estamos aqui para ser o seu entregador de recados, tá? Muito obrigado a toda essa galera. Aliás, por falar em recado, o Adilson Lima, ele vai me passar aqui dois ou duas parentes dele que mora aqui em Batatais e que está desaparecida, né? Ele está sem um contato. Então, o meu querido Adilson, pode passar, né? Ele me ligou ontem e falou com a gente sobre essas duas primas dele, né? Que estão sem contato com a família, principalmente com ele. Ele gostaria de encontrá-las. Então vamos tentar resolver esse problema aí para você. Tá bom, meu querido Adilson? A Lúcia Tristão, ela está dizendo aqui, bom dia, que interessante. O que é interessante? Esse novo formato nosso aqui, minha querida Lúcia, muito obrigado. O Luiz Eduardo, bom dia, Devair. Uma ótima semana a todos os ouvintes. Graças a Deus, né? Uma ótima semana para todo mundo. Ontem, gente, nós tivemos pelas Olimpíadas, lá do Japão, algumas medalhas, né, interessantes, medalhas importantes. Na somatória geral, já passamos das 12, né, medalhas. E lembrando que hoje de manhã, quando a gente acordava, né, já estava lá. Eu comecei a assistir bem cedo, né, bem cedo não, já estava uns 30 minutos do primeiro tempo da seleção brasileira. Um joguinho amarrado contra o México, né? Parece jogo contra time da Argentina. Time amarrado, um time encardido, time mexicano. E ficou no 0-0 no tempo normal, ficou no 0-0 na prorrogação. E depois eu tive a grata surpresa aqui de abrir o futebol ao vivo, né? E o Brasil venceu nas penalidades por 4-0 ou 4-1, independente, 4-0, né? Meteu 4-0 aqui. Que bom, hein? Os mexicanos não são bons nos pênaltis, não. Então, melhor para o Brasil. Agora, no mínimo, nós somos o quê? No mínimo, nós somos prata, né? Porque nós vamos para a final contra a Espanha. Então, no mínimo nós seremos prata no futebol. Claro que todos estão à procura do ouro, que é muito mais interessante. É bom ganhar medalha de bronze, né? Porque não é fácil você estar lá em cima do pódio. Mas a prata e o ouro, né, dá um saborzinho bem mais especial.
O Marco Antônio Mansur Biagi também já está desejando um bom dia para a gente. Bom dia, foi gol, viu? Ah, ele está falando ainda do jogo de São Paulo e Palmeiras. Um gol contra, né? O árbitro anular, ou o VAR, o meu querido VAR, né? Anulou. É complicado, mas fazer o quê? Né? Nós aceitamos o VAR, então o VAR está tomando conta aqui de todos os nossos lances, né, Marcão? Você está vendo aqui essa caixinha de som, é um presente que você poderá ganhar se você clicar aqui na nossa programação, né, compartilhar, curtir ou fazer um comentáriozinho, o seu nome vai ficar marcado aqui e você vai para o sorteio, tá? Um dos prêmios é essa caixinha de som. Isso aqui tem um som maravilhoso, gente. Gostoso de se ouvir. E quem gosta, né? Você tem aí o seu pendrive ou qualquer outro dispositivo que você coloca aqui. É música da boa, mas da boa mesmo. Você pode ganhá-la ou dar de presente para o seu papai. Tá combinado? Eu quero lembrar também que o Supermercados Nori, lá da Vila Maria, estará disponibilizando também um presentão para o Dia dos Pais. Agora, o Santa Rita Construlíder, ó, já está aqui na minha mão, já está aqui na minha mão. Você sabe o que significa isso? Uma furadeira elétrica. Quem é que vai ganhar, hein? Né? Ô, Aloysio, quem é que vai ganhar? Vale uma furadeira Black & Decker. Promoção Dia dos Pais, lá do Santa Rita Construlíder. Obrigado ao nosso querido Aloysio, obrigado ao Cunha, toda a galera que lá está trabalhando nesse exato momento. Tá bom? Eu quero lembrar também, né? Pode ir clicando aí, dê o seu bom dia para a gente aqui, para você participar e ter a possibilidade, né, de ganhar esse prêmio. Como o Renatão Costa, alô Renato, né? A Helena, Pietro, Ana Paula, Simone, muito obrigado a todos vocês que estão aí. Ontem nós tivemos mais uma sensacional programação, né? Que foi a segunda edição do programa Esporte na Rede, com o nosso glorioso Bosquinho, né? Grande Bosco. E ontem, mais uma vez, a gente arrebentou na audiência, na visualização, nos comentários, foi sensacional. Mais ou menos, quantos comentários, William? Mais de 350 comentários. Comentários, pessoa que viu, assistiu e comentou. Já deu mais de 2.000 pessoas que passaram pela nossa programação, né? E deram aí o seu cliquezinho também, tá? Até o Quezão, né? Até o Quezão ele entrou aqui também. Ganhou presente ontem, ganhou prêmio ontem, Quezão? Ganhou nada, né? Ontem nós tínhamos um chuveiro, hein? O nosso querido André Mansur, ele deu de presente aqui para o sorteio um chuveiro, né? E nessa época de água gelada, eu nem me lembro quem ganhou mais, mas foi um super prêmio, né? Presentão aqui da programação do Bosco. Sem contar o carvão, o leão, sem contar lavada de carro, né? O pessoal vai ganhando os presentes aqui, né? E graças a essa programação. Então, os nossos agradecimentos, o programa foi ao vivo, né? Então não tem. E você, depois, se você não assistiu, está aí arquivado, né, no Facebook, e você poderá vê-lo novamente, tá? Eu sempre agradeço, né, aqueles amigos que estão com a gente, tá? Academia Arena Fitness, o Primus Rotosli Embalagem, a Telebate, a J Inox, os meus amigos lá, o Fernando e também o Joel. Muito obrigado a vocês, viu? Fernandão e Joel. Farmácia Batatais, a Triton Insumos para Fundição, Alto Poço Irmãos Ribeira, a Conveniência 14 de Março, Cascata e Lazer. Ontem o nosso querido People, lá da Cascata e Lazer, né? Ele estava lá em, como é que chama aquela cidade ali? Araras, né? Estava trabalhando lá em Araras, maravilha.
Quem mais? O Marcos Barros, a Porcolino do meu amigo João Pururuca, Mercearia da Família, obrigado. A Oral Super, o Depósito Brasil, Frata Engenharia, um abraço a esse amigão meu, que é o Fratinha. Marreta, lá da cidade de Brodowska, a pastelaria, a salgaderia do nosso grande Marreta. Aliás, o Marreta será convidado também. O Marreta jogou no São Paulo, só tinha craque lá, né, Marreta? E ele vai vir aqui contar, tá? Então agora nós não podemos atender, porque eu esqueci de abaixar o volume aqui, tá? Quem mais? Depósito Brasil, Frata Marreta, Pet Shop Castelo, Carvão União e Onix, o meu amigo Adilson. Grande Adilson, um abração para você. Muito obrigado, viu, Adilson, lá da Onix Marmoraria. Já mandei o alô para todo mundo, vamos falar com o Padre Nelci, com a Labor Med, o pessoal da Alcance, o Santa Rita, vamos falar do Nori também, o Mineiro. Nós vamos ter aqui a participação da Bruna Tonetti. Ei, estou soluçando, o que que será? Você é criança? É pegar aquela coisinha da coberta, né? Mói na boca e põe na testa. O Mineiro e a Bruna vai falar também. E a Nila vai falar. A Nila está pedindo diário. A Nila é a provedora da Santa Casa. Então chegou aqui um deputado, né, federal, que é o Vinícius, né, acho que é Vinícius Carvalho o nome dele. E ela lá, ó, pum! 500 conto, tá solicitando, pediu. Beleza, é assim mesmo, viu, Nila? Tem que pedir dinheiro para esse povo, sim, tá? Obrigado, Anila. Ela vai falar daqui a pouquinho numa reportagem muito especial com o Antônio Claré. Antônio Claré Bulgarelli. Nós vamos trazer o padre Nelci, pode ser? O padre abre a nossa sessão de entrevistas e de recados aqui na nossa TV Batatais. Bom dia, chega mais, Nelci. Oi, gente! Vocês sabiam que Batatais foi escolhida para participar do isolamento inteligente do Instituto Butantan? O Butantan criou uma ferramenta incrível para ajudar no controle da pandemia aqui no Brasil. É o aplicativo Tainá GHM. Eu baixei esse app e consigo ter os resultados dos meus exames de Covid-19. Receber informações sobre a situação da pandemia aqui na região. E ele também avisa toda vez que eu estiver próximo, próxima de alguém que teve resultado positivo. Assim, eu fico sabendo se estive perto de alguém que estava com a doença e redobro o meu cuidado até saber se fui contaminado, contaminada ou não. Quanto mais pessoas usarem o aplicativo, melhor vai ser para todo mundo. Assim, as previsões de contato e o mapa de risco vão ficar mais completos e vão ajudar todas as pessoas da minha cidade. Participe, faça sua parte. Juntos, vamos conseguir superar a pandemia. No isolamento inteligente, quem tem Covid fica isolado. Quem não tem, fica protegido. Com a sua ajuda, nossa região pode virar exemplo para o Brasil e para o mundo. Bora participar do isolamento inteligente? É só baixar o aplicativo Tainá GHM de qualquer celular e começar a atualizar suas informações. Labor Med, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório Labor Med é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendendo a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19, exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, Labor Med Centro, 37616066. Unidade 2, Labor Med Fórum, 37618555. Unidade 3, Labor Med Hospital, 37613311. E a unidade 4, Labor Med Altinópolis, 36653422.
LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! Muito bem, tá aí, portanto, o recadinho da LaborMed falando com a gente, né? Falando da programação de ontem, eu esqueci de agradecer aqui a presença, né, do André Mansur e também do nosso querido Deraldo, né? E depois a gente foi comer uma pizza, né? Quanta gente lembrando do Deraldo, né? Foi lá abraçar o Deraldo. Deraldo é uma pessoa muito benquista aqui na cidade de Batatais, né? Ele realmente foi um centroavante rompedor, passava por cima de todo mundo, né? E o André nem se fala, né? Cracaço de bola, o nosso querido André, tá? Muito obrigado a ambos, mas eu gostaria de dizer aqui que a programação inteira da nossa TV Batatais tem a tecnologia da Alcance, essa internet maravilhosa que você pode adquirir, né? E os três primeiros meses você vai pagar apenas R$ 9,90, três meses R$ 9,90, tá? E pode ser de 30, 60, 100, 200, 400 megas. E isso, a Alcance proporciona isso para você. Mas aonde fica a Alcance? Fica aqui na rua 7 de setembro, no centro da cidade, de frente ao Banespinha, né, pertinho da prefeitura municipal. Ou, se você quiser ligar e falar lá com a nossa querida, eu esqueço o nome, Andresa. Alô, Andresa. É só ligar, né, no 999-3969-9909. 999-6999-9909, facílimo, você vai ter a tecnologia Alcance, assim como a gente, tá? Muito obrigado a você que sempre está com a gente. Eu já disse aqui, já falei do Santa Rita, que vai dar para você uma furadeira elétrica da Black & Decker. Rapaz, que coisa linda, eu a vi ontem, né? Eu fui lá no Santa Rita e já trouxe ela aqui, ó. Isso aqui significa uma furadeira. E eu quero a sua participação aqui, senão você não ganha. Se o seu nome não estiver aqui, como é que você vai ganhar? Vai ser difícil. Então, coloque o seu nome, faça um comentário, dê um bom dia para todo mundo aqui, né? Confira aí o recadinho da nossa querida, ou do nosso querido depósito Santa Rita ConstruLíder, aqui em Batatais. No depósito ConstruLíder Santa Rita, você encontra de tudo para a sua construção, do básico ao acabamento. Veja o que o depósito ConstruLíder Santa Rita tem à sua disposição e com entregas da forma mais rápida possível. Cimento, cal, areia, pedras, enfim, você vai encontrar tudo mesmo para a sua construção ter qualidade, beleza e economia. Tá faltando água na sua casa? É porque você ainda não adquiriu o seu reservatório, a sua caixa d'água com preços promocionais. Atendimento sempre de primeira qualidade, com as vendedoras e vendedores bem orientados pelos seus proprietários, sempre com um sorriso no rosto. Santa Rita ConstruLíder, a rede da construção. Rua Tassila Fiore Figueiredo 291, bairro Santa Rita, em Batatais. O telefone da economia é o 16-3662-3130. Depósito ConstruLíder Santa Rita. Aí para você, Depósito ConstruLíder Santa Rita, sempre com a gente, sempre com a gente, Santa Rita ConstruLíder. Mandando um abraço aqui, né, para o José Oliveira Silva. Alô, Zé, um abraço, obrigado, viu? A Cirlei Bertanha, né, Rigoto, é isso, Cirlei? Ou Rigo? É Rigo, né? Fabiano Roberto Teixeira, está desejando para a gente aqui um bom dia. A gente que deseja para vocês também, né? Um grande abraço e o nosso bom dia. Você quer saber da previsão do tempo? A Marispan vai trazer para você. Chega mais com o recadinho da Marispan, a previsão do tempo com o William Trevisan. A Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Ok, bom dia! Vamos para a previsão do tempo para Batatais e região. Manhã com muitas nuvens. À tarde também será com muitas nuvens. E à noite também será com muitas nuvens.
mínima de 15 graus com a máxima de 25 graus. Previsão do tempo para Batatais e região, sempre em nome de Marispan, implementos agrícolas. Ok, grande abraço ao Daniel lá da Marispan, muito obrigado, viu? Muito obrigado a vocês aí da Marispan que sempre está com a gente. Ó, quero mandar um abraço para a Luciana, o Carlos e também para o meu amigo Mauro, né? Eles estão sempre nos acompanhando. A Nadir Lima está acompanhando, o João Pereira está acompanhando. Muito obrigado, viu? A Naninha, né? Pessoal que... A Tânia, obrigado a essa galera que sempre está de olho aqui na nossa programação. Isso é bom demais, isso é bom demais. Eu gostaria que vocês sempre participassem com a gente e vão dando aí o recadinho, né? Que é importante demais, tá? Eu quero falar de presente. Presente, você sabe, os supermercados Nori tem para você. Lá na loja da Vila Maria, as lojinhas lá dentro, né? A Fada e a Caramelada estão sempre com muito carinho atendendo você. A Júlia, né? É a gerente lá, né? Ela que manda lá. E ela tem uma assessoria com as meninas de lá, que fazem um trabalho realmente maravilhoso, atende você super bem, vende bem e o preço é melhor ainda. Pode pagar no cartão, viu? Vai lá, você vai presentear o papai e ainda vai ter desconto, você vai ter aí uma facilidade enorme para fazer o seu pagamento. Combinado? Nori Supermercados, lá na Vila Maria, confira! Ninguém, mas ninguém mesmo, tem mais opções para presentear o papai do que as lojas dos supermercados Nori e Vila Maria. A Fada Acessórios e Caramelada tem para te oferecer lindos relógios da marca Phelps, carteiras e cintos originais da Fokker e DJG Couro, moletons, camisas, camisetas da Colison e cuecas e lenços da Lupo, sabonete natural da Dior Novagno, shampoos e desodorantes e ainda uma linda variedade de celulares da Multilaser, dominós e baralhos. Para presentear o seu papai, é com as lojas Fada Acessório e Caramelada dos supermercados Nori Vila Maria. Venha com a gente! Caramelada e também a loja Fada lá nos supermercados Nori. Mandando um alôzinho aqui para a Ilza Ferreira Teodoro. Ela está nos acompanhando, né, Ilza? Obrigado, trabalhando, né, como sempre. E como trabalha, né? Essa trabalha de verdade. Parabéns aí à Ilza, que sempre faz um trabalho maravilhoso aqui no Complexo. José Oliveira Silva, obrigado, Zé. O Góis Alexandre, ei, Góis. É o melhor camisa 10 que eu já vi jogar até hoje. O Góis, olha, ele deveria ser um Zico, né, na vida, comparado a Zico, porque ele, né, carregava a camisa 10 brilhante, carrega até hoje, né? Só que um pouquinho mais cansado, né, Góis? A idade vai chegando, mas tá bom. Ele é vendedor, né, e ele chega nos supermercados, enquanto ele espera, ele coloca aqui para ver as notícias, tá? E vai voltar com tudo no futebol, se Deus quiser. Luiz Eduardo Pereira está desejando um bom dia. E a Leonilda Noronha, que Deus abençoe todos. Bom dia, obrigado, minha amiga Leonilda. Ô, meu querido William, nós estivemos, né, juntamente com o Will e com o Antônio Claré Bugarelli lá na Santa Casa, né, no último sabadão, né? E nós estivemos lá e o Antônio Claré falou com a Nila. A Nila é a provedora da Santa Casa, né? E o Clarezinho vai falar com ela agora. Chega mais, Antônio Claré. Muito bem, Devair, amigos da TV Batatais. Nós estamos aqui na Santa Casa de Misericórdia de Batatais, Hospital Major Antônio Cândido, que nesse sábado está recebendo aí a visita do deputado federal Vinícius Carvalho, ele que é do Partido Republicano PR. E ele está vindo aqui anunciar uma verba para Santa Casa, para dar continuidade aí nas obras de construção, né, ou de ampliação da UTI aqui da entidade. Estou aqui com a Nila Macedo, que é provedora da Santa Casa. Fala para a gente. Bem, Nila, nunca é demais essas verbas, principalmente agora
que essa ampliação está em fase praticamente de acabamento, né? Exatamente. Bom dia a todos, obrigado aqui pela presença de vocês, tá? A gente está recebendo aqui hoje a visita, né, do deputado Vinícius Carvalho, deputado federal, que vai indicar para nós emenda para dar continuidade na obra de ampliação da nossa UTI. Todos sabem, né, que a gente vai passar de 8 para 20 leitos. Então, assim, essas emendas são extremamente importantes nesse momento para nós. Bom, e é importante também que o governo federal libere essas emendas, porque numa fase que nós estamos passando aí, onde os hospitais, nós estamos com uma carência muito grande de UTI, principalmente em virtude da pandemia, e o governo às vezes fica reclamando, não tem UTI, não tem UTI, mas também ele precisa dar a mãozinha dele, liberar essas verbas, né? Exatamente, é importante que sejam indicadas, mas é extremamente importante que essas verbas já cheguem para a instituição, para que a gente já dê continuidade e que possa rapidamente colocar esses leitos em funcionamento, porque a região aqui está demandando de leitos. Só 8 aqui para nós, a gente tem visto assim, várias vezes que pacientes de Batatais precisam ir para fora, porque não tem leitos aqui. E outra coisa que é muito importante lembrar, que o paciente COVID, quando ele sai da ala COVID, que ele sai da UTI COVID, ele muitas vezes precisa dar continuidade no tratamento em um leito de UTI. E aí é usado o leito de UTI normal. E aí poderia ser ocupado por uma pessoa que está precisando em extrema urgência, né? Exatamente. Então, assim, quando a gente tem aumento de casos de UTI COVID, a gente acaba em sequência, para liberar leito da UTI COVID, a gente coloca esse paciente na UTI normal e está usando leitos para pacientes que não são COVID, né, pós-COVID. E como são só apenas 8 leitos, então tem uma carência de leitos, realmente. Mesmo porque Batatais é sede de uma macro-região que está atendendo muitas cidades aqui da região, e eu acho que poucas cidades do porte habitacional de Batatais têm essa possibilidade de ter uma UTI com tantos leitos. Né? Vai ser uma UTI assim, generosa em termos de leitos, porém, a demanda existe, e é uma demanda grande, tá? E a gente reza para que nunca seja tão ocupada, né? Que existam, mas que as pessoas, né, não precisam ocupá-las. Exatamente, mas assim, como tem essa demanda, né, o que a gente espera é que a gente não precise mandar pacientes de Batatais, principalmente, para outras cidades, né? Que a gente sabe o quanto que é difícil você ter um parente, um ente querido, numa UTI. Se você tem ele numa outra cidade, é mais dolorido ainda, né? Bom, Nila, e a gente está sabendo aí que nos últimos dias agora, outros deputados já vieram aqui e trouxeram emendas também para esse trabalho de conclusão da ampliação da UTI. As obras não estão paralisadas, vocês continuam mesmo em ritmo lento. A gente continua em ritmo extremamente lento, porque o que a gente está fazendo ali, a gente está fazendo assim, com a nossa equipe aqui. É uma equipe pequena, competente, mas pequena, e que a gente precisa dela em outros setores também da Santa Casa. Mas a gente continua sempre fazendo alguma coisinha para a obra não ficar 100% parada, porque a obra parada a gente sabe que estraga, né? Bom, se essas emendas forem liberadas ainda este ano, nós estamos aí no final do mês de julho, né? Ainda temos praticamente 5 meses aí para terminar o ano. Se elas forem liberadas ainda este ano, existe uma previsão de término das obras? Olha, assim, se viesse todas as emendas, se o valor que precisa para terminar, que é em torno de 1.300.000, se elas entrarem rapidamente, é uma obra de 3-4 meses, você conclui ela. Tá? Rezar para que então sejam liberados ainda este ano, para que no começo do ano que vem a gente já tenha mais ou menos um alívio, né? Exatamente. O que a gente pede também é esse esforço de todos, né? Esse esforço em conjunto para que essas verbas sejam liberadas o mais rápido possível, tá? Falou, Nila. Obrigado. Pode concluir. Bom, ponto parágrafo que eu queria falar é o seguinte, tá? Para todos se cuidarem muito, porque a gente está tendo um aumento de casos de COVID de novo. Aqui mesmo, aqui no hospital, a gente já vê que a gente já teve esse aumento. Então, assim, mesmo vacinados, não deixem de se cuidar, tá? Porque
essa, se a gente tiver, né, essa variante nova circulando aqui, essa Delta, ela não respeita a vacina. Então, mesmo as pessoas vacinadas podem pegar, ficar graves e passar para outras pessoas. Então, os cuidados são extremamente necessários ainda, tá? Máscara, álcool gel, distanciamento. É que foi divulgado durante algum tempo aí que estavam terminando, né? Estava baixando os índices, né, de contaminação. Parece que o povo deu um pouco de relaxado. Agora está vendo isso aí aumentar. É, a gente não pode ainda, tá? Então, vamos continuar se cuidando. Quem se cuidou até agora pode se cuidar um pouco mais, né? Para a gente passar um final de ano aí tranquilo. Obrigado, Nila. Parabéns. Boa sorte para vocês, viu? Muito obrigada, tá? Muito bem. Tá aí, portanto, o bate-papo do Claré com a Nila, né? E a gente sempre louva o trabalho que essa moça faz ali na Santa Casa, né? Que competência tem a Nila e que relacionamento bom que ela tem com todo mundo. Então, parabéns à Nila, e a gente sabe, né, das dificuldades que uma Santa Casa, né? Nós vimos aí São Joaquim da Barra, foi São Joaquim? Não, teve uma cidade aí que está com uma problemeira na Santa Casa que dá medo, né? Então, e aqui nós estamos, né, graças a Deus, muito bem organizado, muito bem direcionado com a Nila, né? Parabéns, Nila, e ela é uma pessoa muitíssimo educada. Parabéns. Depois da Leonilda Noronha, eu quero mandar aqui um alô e agradecer a Lucimara Paula, o José Ferreira, grande Zé Ferreira, a primeira vez, Zé? Parece que eu não ouvi o nome do Zé aqui ainda. A Roseli Pereira, o Mauro Moraes, ele está dizendo aqui que a rua Humberto Bianco, é isso? Humberto Bianco? Está com a placa, no número 130, está com a placa toda enferrujada lá no Alvorada, né? Lá no bairro do Alvorada. Tianinha Gonçalves, bom dia, Tianinha, muito obrigado, né? Muito obrigado. A Ilza Ferreira Teodora está dizendo, muito obrigado, Devair, pelo elogio do trabalho. Ei, mas eu, às vezes eu falo mentira também, viu, a Ilza? Confia muito, não. Ai, ai, ai. Bom, você vai poder participar aqui com a gente também no nosso WhatsApp, que é o 3761-8285. Pode entrar em contato, né? Passe aí o seu zap para a gente, para você comprar, para você vender, para você falar com a gente, né? Você quer fazer alguma doação? Passe para a gente. Você está precisando de alguma coisa? Passe para a gente, que a gente pede aqui também. Nós somos piducho, que é uma coisa, tá? Mauro Moraes, a Ana Iris Pereira, bom dia. Quero participar do sorteio da Construída, você já está participando, ela e o Flavinho, né? Flavinho está magrinho, tadinho, né? 180. Tianinha Gonçalves, já falei, e a Ilza, que toda essa galera está aí, tá? É um pessoal que é super fã. Isso é melhor ainda, né? É melhor ainda, tá? A gente está sempre aqui com a Alcance, essa tecnologia sensacional que você sempre tem. Mas, está com fome, né? Ô, Anaíris, pega o Flavinho, que não come quase nada, e dá uma passadinha lá no Mineiro, né? Lá no restaurante do Mineiro, lá no Alto da Bela Vista, né? Qualquer lugar que você chegar lá, você perguntar onde é que é o restaurante do Mineiro, todo mundo te fala, né? Todo mundo te mostra a rua lá, tá? Então vamos lá, só para dar uma mostragemzinha para você, o que é o restaurante Mineiro aqui em Batatais. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César. É a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro. Fica na rua Tapajós 224, no Alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade.
Veja o que o Jardim Harris Escavaça pode oferecer para você. Área verde no entorno, praças de conveniência, infraestruturas completa, área comercial exclusiva, monitoramento comunitário e entrada principal única. Aproveite condições exclusivas de lançamento. Lotes de 250 metros quadrados, residenciais e comerciais. Entrada, mais 180 meses. Excelente localização e fácil acesso. Entre em contato agora com o corretor Girvan Grégio. O telefone 019-997-00-0001. Olá, meu nome é Elaine Secati, sou consultora de vendas aqui do Jardim Escavaça. É o novo loteamento aqui na cidade de Batatais, um loteamento totalmente diferenciado, tá? Conta com várias coisas modernas, com poço artesiano, vai ter tratamento de esgoto. É um bairro super inovador aqui em Batatais. Convido você para vir conhecer as nossas oportunidades de estar conquistando aí seu lote aqui em Batatais conosco. É só entrar em contato, Elaine Secati, o telefone é 19-DDD-98319-2372. Aguarde seu contato. Repetindo, 19-997-00-0001. Ligue agora. Muito bem, tá aí, portanto. Vamos seguindo aqui com a nossa programação, vamos chamar a matéria. A Bruna Tonetti, a nossa secretária de saúde, ela vai falar da situação da pandemia aqui na nossa cidade. Chega mais, secretária Bruna Tonetti. Boa tarde. Hoje, dia 2 de agosto de 2021, venho comunicá-los em relação ao boletim epidemiológico do município de Batatais. Hoje, Batatais computa 7.210 pacientes confirmados da Covid-19 no nosso município. Nós temos 6.836 pacientes recuperados pela doença nesse momento e a contabilização de 9 casos em 24 horas. Seguimos com 204 pacientes confirmados da Covid cumprindo isolamento domiciliar nesse momento, em quarentena, isolados, assim como 166 vidas perdidas. No dia de hoje, não perdemos nenhum munícipe pela Covid-19. Seguimos com vagas disponíveis, contudo, já tivemos casos internados de ontem para hoje na nossa ala Covid-19, casos que necessitaram de apoio clínico para manejo da doença. Faço aqui minha observação para iniciarmos a nossa semana em relação à vacinação. Vejo que muitas pessoas estão perguntando quando nós vamos abrir nova oportunidade para aqueles que não conseguiram se cadastrar de 25 a 27 anos, né? Porque as vagas elas foram esgotadas na sexta-feira, que foi quando nós abrimos o agendamento. Pessoal, nós vamos lançar a campanha novamente, abertura de novas vagas para vocês ainda essa semana. Provavelmente no dia de amanhã, então, nós vamos lançar nova oportunidade para o grupo de 25 a 27 anos que não conseguiu se cadastrar, poder fazer esse agendamento, tá? Em torno de amanhã, quarta-feira no máximo. Por quê? Porque nós vamos buscar mais vacinas desse grupo. A princípio, nós havíamos recebido apenas 80% da população dessa faixa etária pelo estado. 80%, quando eu digo 80%, é da quantidade de vacinas, né, que nós recebemos. E o estado está mandando, nessa semana, mais 20% para completar, então, a disponibilidade para a faixa etária de 25 a 27 anos. A faixa etária de 24, 23, 20, ainda não recebemos, tá? Mas como vocês podem ter percebido, toda semana o estado tem feito um envio de remessas buscando diminuir a faixa etária e ampliar o público de vacinação. Então, assim que nós recebermos qualquer posicionamento oficial, nosso município já vai lançar a campanha para a oportunidade de todos poderem se cadastrar. Particularmente, acredito que isso ocorrerá no máximo até a próxima semana, tá? Então, fiquem preparados, já se organizem em relação aos documentos, vão lá no nosso sistema de agendamento e façam um cadastro. Deixem um cadastro pronto. Aí, quando lançar o agendamento, a campanha para essa faixa etária, é só entrar lá e agendar propriamente no horário, no dia, na unidade, né? De acordo com a campanha que for montada.
a sua vontade, né, o seu desejo naquele momento que contemple ali a sua disponibilidade de acordo com a campanha, tá? Outras faixas etárias, algumas pessoas têm perguntado das repescagens, né? Ah, e 37 anos, 50, que não conseguiu. Nós fizemos recentemente uma repescagem. Como eu disse, está muito difícil receber grade de vacinas para poder fazer esse remanejamento, tá? Mas nós temos aí trabalhado para isso. Então, é importante que vocês entrem em contato com a secretaria, deixem o nome de vocês. Há alguns idosos que no início não quiseram tomar a vacina e nesse momento têm nos procurado para recebê-la. Então, nós temos tentado nos organizar para atender essa demanda, essa campanha, tá? A princípio, nós vamos seguir com as faixas etárias que temos trabalhado, tá? Então, outras faixas etárias que não conseguiram, eu peço para que aguardem, porque nós precisamos receber mais doses do Estado, fora as que nós estamos recebendo de contemplação nesse momento, para conseguir organizar nova campanha de repescagem para vocês. Sobre a vacinação segunda dose da Pfizer, algumas pessoas também têm perguntado se nós vamos adiantar, né, a segunda dose, porque a princípio havia se comunicado os 3 meses, mas há um posicionamento do Estado que ficou no diálogo, ainda não há nada oficial, muito menos em termos de recebimento de doses, para antecipação da segunda dose desse público. Nós não recebemos ainda vacinas da Pfizer para a segunda dose, para poder adiantar quem recebeu primeira a dose da Pfizer. Então, por enquanto, não temos nenhum posicionamento oficial da secretaria a respeito. Peço para que continuem acompanhando, que se nós recebermos grade de antecipação da segunda dose da Pfizer, nós também vamos divulgar para vocês. Qualquer dificuldade, qualquer situação peculiar, entre em contato com a Secretaria de Saúde para passar o nome, para passar o que houve, qualquer dificuldade, que nós estamos tentando ao máximo atender esse público. Lembrando também sobre as segundas doses, nós estamos fazendo as segundas doses daqueles que receberam a vacina do dia 10 ao dia 14, tá? Então, quem recebeu do dia 10 ao dia 14 de maio, as vacinas da AstraZeneca, a vacina da Fiocruz, pode receber a segunda dose essa semana. Inclusive, o sistema de agendamento já fez o agendamento automático de acordo com o local em que essa pessoa recebeu a primeira dose e o horário. Aqueles do dia 13, que porventura não foram gerados o agendamento automático, assim como não só do dia 13, qualquer outro dia que vocês entrem em consulta e com o seu CPF não apareceu nada, liguem aqui na Secretaria de Saúde ou na Vigilância Epidemiológica, que nós estamos já encaixando essa semana, de forma que ninguém fique sem a sua segunda dose, porque o sistema, ele pode apresentar alguma questão técnica, mas nós estamos entrando em contato também. Se não receberem nosso contato, podem ligar, que nós estamos aí buscando contemplar vocês também, ainda essa semana. Aqueles receberam no dia 7 de maio, que não foram ainda receber a sua segunda dose, gostaria de dizer, eu acho importante reforçar que nós fizemos dia 24 a segunda dose desse público, fizemos uma terça-feira noturna, na última sexta noturna nós repetimos a disponibilidade de forma espontânea pela segunda dose desse público, então já é a terceira oportunidade que temos aí tentado buscar ativamente vocês. Por favor, se ainda não conseguiu, entre em contato aqui com a Secretaria de Saúde, que fica mais fácil de nós conseguirmos encaixar durante essa semana do que propriamente abrir uma outra campanha maior para contemplar esse público. Pode também entrar em contato direto com a unidade de saúde, que se a unidade tiver disponibilidade durante o dia de já encaixar essa pessoa, com certeza sim ela fará, tá bom? Eu falo mais no sentido para que a gente consiga dar atenção devida a todas vocês, conseguir atender a demanda, conseguir atender aos pedidos sem nenhum prejuízo, principalmente no esquema vacinal, porque é muito importante tomar a segunda dose da vacina. Apenas com uma dose nós não estamos totalmente imunizados, precisamos contemplar o ciclo vacinal conforme a indicação de cada fabricante, de cada laboratório. Temos buscado ao máximo reforçar nossas comunicações, mas pedimos sempre para que fiquem atentos às oportunidades, às divulgações que são feitas,
para conseguirem tomar essa vacina em tempo oportuno. Bom, é isso por enquanto, não conseguimos fazer nenhuma outra novidade a princípio, porque estamos aguardando novo recebimento. O que eu posso passar é que a campanha de 25 a 27 anos, nós vamos lançar mais vagas essa semana, tá? Os outros ainda vamos aguardar. Se a gente receber, a gente também abre para vocês, tá? De 24, 23, 22 anos, mas aí dependemos do estado. Outras datas de segundas doses, então quem recebeu mais no finalzinho de maio, ainda não é hora de receber a segunda dose, tá? Quem recebeu lá no dia 17, 20, 20 e poucos, ainda não é hora de receber a segunda dose. Nós ainda vamos divulgar a segunda dose de vocês, continuem nos acompanhando, tá? É isso, um grande abraço a todos vocês, uma excelente semana a todos, continuem se cuidando, fiquem com Deus. Muito bem, tá aí, portanto, as palavras da Bruna Tonetti, parabéns, né, brilhante trabalho. Eu gostaria de fazer um relato aqui, que ontem eu tomei a segunda dose da vacina, né, da AstraZeneca, e foi lá na Vila Lopes, lá no posto de saúde de Vila Lopes, e que atendimento, né, parabéns a essas meninas que lá trabalham, né, com muito carinho, né, com que educação as pessoas que vão lá tomar a vacina são tratadas, né, não só com a gente, mas com todo mundo, o atendimento que eles dão, né, aplicando a vacina. E ontem, graças a Deus, foi a minha segunda dose, ainda bem, parabéns à nossa grande Bruna. E por falar ainda em vacina, o vacinômetro atingiu, gente, até o momento, um total de 52.196 doses aplicadas contra a Covid. Você sabe que percentual é esse? 60,15% da população. Olha só, né? Se a gente levar em consideração que é a partir de 60, né, que a coisa vai zerando e a flexibilização ela vem, né, ganhando mais espaço, né? Então, quando a gente tiver nos 70%, se Deus quiser, nós vamos ter mais liberdade ainda, né? Então, foram vacinadas aqui até o momento 37.895 pessoas da primeira dose e 14.301 já receberam a segunda dose no município. É só você baixar aqui o aplicativo do Global Health Monitor. Ei, ai, ai. Ou se não, é mais fácil, você que não tem muita manha aqui com o celular, ligue, ó, 3662-1779, que é a Secretaria da CEMUSA, né? Secretaria da Saúde da nossa cidade. Então, ó, esse boletim aqui é de ontem, né? Dia 2, segunda-feira, tá? Então tá atualizadíssimo. Bom, tem mais super fã aqui. Quem está com a gente? A Rosana Cruz. Alô, Rosana, muito obrigado, desejando um bom dia. A Ilza está dizendo aqui, ó, se você costuma falar mentiras, de mim você falou somente a verdade. Não, estou brincando, ó, Ilza, você trabalha demais, né? O melhor chaveiro que está com a gente é o Bodinho chaveiro está assistindo. Moacir Beato. Ô, Moacir, pensei que você ia ficar fora desse sorteio aqui, hein? Você já pensou ganhar uma furadeira Black & Decker? Olha só, hein? Ele está assistindo com toda a família lá. Meu amigo Marco Morotti está assistindo lá da Alcance. Miriam, Valdeci e a Milena. Valdeci está trabalhando ali nos supermercados Nori, né? Aqui do Pupim. Um abraço, Valdeci, meu grande amigo também. Ontem, gente, nós, né? O morador de Batatais ontem sentiu, né? Que na parte da tarde, bem no finalzinho, né, 16, 17 horas, um incêndio que aconteceu aqui ao lado do Horto Florestal. Que coisa terrível, todo mundo assustado ali. Eu até pensei também que seria no Horto, né, porque era justamente no caminho de Brodowski, falei, é o Horto, né, infelizmente. Mas não foi, né? Foi quase isso, foi ao lado do Horto Florestal. E eu quero agradecer aqui, né, o vereador Risse e também o Tofete, que acabaram de passar para mim, os dois passaram no mesmo momento que eu havia solicitado as imagens, né, ou alguma foto, e ambos passou para a gente aqui a foto de um videozinho. Você quer colocar o vídeo? Manda, já está passando? Vamos lá então, vamos então, mostrar esse vídeo, né? Acompanha aí. Filmando!
Tá. E aqui, né, esse incêndio foi ao lado do outro florestal. Que maravilha, né? E o próprio Rio está dizendo aqui. Filmando! O nosso secretário do Meio Ambiente, o Lucas Toffetti, ele esteve lá monitorando tudo isso pessoalmente, né? Então, parabéns aí também ao nosso secretário do Meio Ambiente, o Lucas Toffetti, que lá esteve juntamente com o pessoal do Bombeiro Civil, né? No qual o Risse também é um deles, né? E graças a Deus, né, nada de mal aconteceu. Olha que fogo, né? E nós sabemos também que não estão se colocando fogo mais em cana, né, para fazer aí a colheita. Agora, vem aquela pergunta, né? É um incêndio criminoso, né? Quem que colocou esse fogo lá, gente? Que maldade, né? Que coisa, que coração ruim. Mas a gente fica, né? Tudo na vida tem o vai e volta. Se esse fogo foi causado criminalmente, você vai pagar. Eu tenho certeza, né? E antigamente a gente falava, você vai pagar no final da vida. Hoje não. Você faz uma coisa errada aqui, semana que vem você já está pagando. E se esse incêndio foi criminoso, e tomara que as investigações dão conta disso, né? Essa pessoa tem que ser responsabilizada. Olha aqui a cana, né, que está sendo queimada. Situação terrível. E fora o risco de ter colocado fogo no nosso horto florestal, aquela coisa maravilhosa, né, que é o nosso horto. Né? Então, parabéns aí ao trabalho do nosso Corpo de Bombeiro, parabéns a todos que trabalharam e protegeram o nosso horto florestal, né? E mais uma vez eu quero agradecer aqui as imagens disponibilizadas. Parece que quem fez as imagens aqui foi o próprio, né? O próprio Lucas Toffetti, tá? E repassaram pra gente aqui. Muito obrigado, viu, Risse? Obrigado ao Toffetti, que é o nosso grande André, né? Ele passou pra gente também. Nossos agradecimentos. Quero mandar um abraço aqui para Cássia, lá do Pet Shopping Castelo, né, Cássia? Ela acompanha a gente aqui. Eu estou lembrando a Cássia porque eu vou falar da dona Rita, que mora também no Castelo. Ela falou, Devair, eu pedi para minha filha deixar o link de vocês aqui. Então, todo dia eu estou ali na cozinha cortando uma batata, cortando, organizando aqui uma mistura, lavando louça, né? E assistindo vocês. Eu não sei passar recado, mas dá um alôzinho para a gente. Muito obrigado, viu, dona Rita? Obrigado mesmo, está sempre com a gente, né? A Rosana Cruz também está assim, está ouvindo a gente. Quem mais? O Bodinho, já falei. O Moacir Biato, o Marco Morotti, a Miriam Valdeci e também a Milena. E o Bodinho Chaveiro. Bom dia, Brasil. Boa noite, Tóquio. Eu não sei, ele pôs Tóquio na cabeça, né? Tá piradinho esse meu querido Bodinho Chaveiro. Bom, vamos nos organizar aqui e vamos aonde? Com o Depósito Santa Rita, que vai presentear você. Olha aqui, ó. Olha a furadeira onde está. A furadeira Black & Decker está na minha mão. E pode ir para a sua mão que dia? Na sexta-feira, hein? Na sexta-feira pode ir para as suas mãos também, tá? Nós vamos fazer o sorteio aqui. Chega mais! No Depósito Construlíder Santa Rita, você encontra de tudo para a sua construção, do básico ao acabamento. Veja o que o Depósito Construlíder Santa Rita tem à sua disposição e com entregas da forma mais rápida possível. Cimento, cal, areia, pedras, enfim, você vai encontrar tudo mesmo para sua construção ter qualidade, beleza e economia. Tá faltando água na sua casa? É porque você ainda não adquiriu o seu reservatório, a sua caixa d'água com preços promocionais. Atendimento sempre de primeira qualidade, com as vendedoras e vendedores bem orientados pelos seus proprietários, sempre com um sorriso no rosto. Santa Rita Construlíder, a rede da construção. Rua Tassila Fiore Figueiredo 291, bairro Santa Rita, em Batatais. O telefone da economia é o 16-3662-3130. Depósito Construlíder Santa Rita. Muito bem, se você clicou aqui, né, comentou, você vai participar do sorteio. Se não, não, tá? Bom dia a Nadir Lima e bom dia também ao meu amigo Marcelão Biagi, lá da Âncora Brindes, né? Olha, gente, o final do ano tá chegando, né? Deu uma passadinha lá no Marcelão. Você vai saber
tudo o que ele tem que pode fazer para você e também para o nosso, para o seu comércio, diga de passagem, né? Grande abraço mesmo, Marcelão Biagi, lá da Âncora Brindes. Eu gostaria, né, que você tomasse nota aí agora dos presentes que os supermercados Nori, lá das lojas Safada e também a Caramelada, está disponibilizando para você. Olha só quantas opções de presente. Faça com que a sua esposa vá lá no Nori, fala, ó, eu quero, vai lá em que você escolhe, né? Eu quero alguma coisa lá do Nori. Tem tênis, tem cinto, tem relógio, tem camisetas, tem camisa, olha, sensacional. Vai lá. Ninguém, mas ninguém mesmo, tem mais opções para presentear o papai do que as lojas dos supermercados Nori e Vila Maria. A Fada Acessórios e Caramelada tem para te oferecer lindos relógios da marca Phelps, carteiras e cintos originais da Fokker e DJG Couro, moletons, camisas, camisetas da Colison e cuecas e lenços da Lupo. Sabonete natural da Dior Novagno, shampoos e desodorantes. E ainda uma linda variedade de celulares da Multilaser, dominós e baralhos. Para presentear o seu papai, é com as lojas Fada Acessório e Caramelada dos supermercados Nori Vila Maria. Venha com a gente! Muito bem, tá aí as duas lojas do supermercado dos Nori, 3660-4444, e você fala qualquer loja do Nori, tá? Aí você vai ligar nesse telefone, 3660-4444, é o telefone lá da Vila Maria. E você pode falar com a Júlia, com as vendedoras lá da Caramelada e também da Fada, tá? Então, obrigado a vocês aí que está sempre com a gente. Olha só também, você tem o cartão Nori? Se você já tem o cartão Nori, se você ainda não tem, vai lá e faça, né? Faça o seu cartão Nori, que eu tenho certeza que você vai poder, né, ter tudo aí com facilidade nas suas compras. Caio César da Silva. Quem que é o Caio César da Silva? Muito obrigado, viu, ô Caio? Será que é o filho da Ana Lúcia ou não? Tá bom, Caião? Então, obrigado. Continue sempre aqui mandando o seu recadinho e você também vai participar aqui do sorteio. Gente, é hora da gente falar um pouquinho de esporte, né, na nossa programação, e sempre em nome da Estambarque Sorvete, que é sensacional. Sorvete é de dar água na boca. E se for Estambarque, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho, sanduíche, pote 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambarque. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Croquete, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambarque. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. Muito bem, dizer que a Estambarque é sempre o melhor sorvete é chover no molhado, né? De todo o Brasil, o melhor sorvete do Brasil, a Estambarque, lá com o nosso grande Andrezinho e a Érica, sempre na nossa sintonia também. Gente, eu gostaria de só de dar um relato aqui sobre o Batatais Futebol Clube, né? Que as categorias de base, os sub-15 e sub-17, estão sendo montados, né, para a disputa do campeonato que começa agora no final do mês de agosto. Então, através do Guilherme Francisco, né, que é o responsável pelos dois times, já está preparando, né, já está fazendo aí as peneiras. E se você é um garoto que tenha menos de 15, menos de 17, procure o Batatais Futebol Clube, vai lá, né? Pergunte lá para o nosso querido Alex, o Alex, né? O Alexander, que ele vai falar para você, vai te passar o contato do Guilherme, né? Quem sabe você pode ser o atleta do futuro, tá? E jogar para o Batatais, por que não, né? A peneira vai acontecer, está acontecendo aqui, está acontecendo em Ribeirão Preto, e você pode fazer parte em relação ao Batatais Futebol Clube, né? Então vai começar esses dois campeonatos e você vai
também ter todas as informações aqui na nossa TV Batatais. Só lembrando, eu gostaria de relatar aqui, mas eu já falei, né, sobre o jogo do Brasil e o México hoje de manhã. O Brasil ficou no 0-0, tempo normal e na prorrogação. Depois, nas penalidades, o Brasil ganhou por 4-1. Né? Eu havia falado 4-0, mas foi 4-1, não faz diferença nenhuma, né? Ganhamos do mesmo jeito, ganhamos e vencemos bonito, né? O jogo foi truncado, feio, né? O time mexicano é um time que sempre dá muito trabalho para as equipes brasileiras, tá? E ainda sobre esporte, parabéns ao professor Busco, né, que esteve ontem aqui na sua programação, trazendo como convidado o André Mansur e o nosso querido Deraldo. Muito obrigado, parabéns mesmo, foi mais um show de audiência aqui na nossa TV Batatais, viu, Busco? Tá arrebentando e mais convidados estarão aqui na próxima segunda-feira, né, na terceira edição do programa do Busco. Quero mandar um abraço aqui para o Aan Guanqui. Aan Guanqui está assistindo. Será que esse é chinês, né, ou é japonês que está nos assistindo? Muito obrigado. Está aqui, está dizendo que está assistindo e a gente agradece a você aí. Tá bom, Aan? Muito obrigado mesmo. Vamos embora, William. Vamos embora porque hoje o trabalho ainda é muito mais intenso por aqui. O Ronaldo está viajando, né? Tranquilidade, né? Está aí passeando e nós aqui, ó, trabalhando barbaridade. Um abraço a todos, muito obrigado a você que participou com a gente aqui. Os nossos agradecimentos. Tchau, gente. Fiquem com Deus. Covid-19. A TV Batatais está com você. Em nossos programas, trazemos as últimas notícias sobre o Covid na cidade e como se prevenir. Use álcool gel, pratique o distanciamento social e sempre use máscara. Se todos seguirem as regras, vamos vencer o coronavírus e viver em paz. Mais uma campanha da TV Batatais, a TV do nosso povo. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório LaborMed é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendendo a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19, exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, LaborMed Centro, 37616066. Unidade 2, LaborMed Fórum, 37618555. Unidade 3, LaborMed Hospital, 37613311. E a unidade 4, LaborMed Altinópolis, 36653422. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! Real Supermercados, completo para você. Sorvete? É de dar água na boca. E se for estambaque, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho, sanduíche, pote 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambaque. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Crujente, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambaque. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. A ECID vem inovando no segmento de energia renovável.
trazendo a melhor solução em sistema de energia solar para você, agricultor, comerciante ou para sua residência. A energia que traz benefício ao meio ambiente. Escolhi a ESID pela credibilidade e pós-venda oferecida, e este investimento nos rende uma economia anual de 70 mil. Eu recomendo a ESID. ESID, mais economia a cada amanhecer. A Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. A Academia Arena Fitness oferece musculação, aulas de treinamentos intensivos e funcional e dança, visando melhorar o bem-estar e a saúde dos nossos alunos. Pilates, natação e muito mais. O comando são dos professores Yuri e Natália. Academia Arena Fitness, Avenida Prefeito Geraldo Marinheiro, 1889, no Altino Arantes. Telefone 16-99237-5155. Farmácia Batatais, a farmácia especialista em oferecer a máxima qualidade através de um atendimento acolhedor, garantindo uma linha completa que eleva a sua saúde. Farmácia Batatais, atendimento cordial e rápido, tudo em medicamentos. A farmácia mais completa da cidade. Farmácia Batatais, Avenida 14 de Março, 951. Telefone 16-3761-1414. Batatais. Conveniência e distribuidora de bebidas 14 de Março. Cerveja, refrigerantes, sucos, água mineral, carvão e gelo. A bebida mais gelada da cidade. Atendimento todo especial do amigo Ilcinho. Ligue 16-99223-9125. Avenida 14 de Março, 850, no Riachuelo, Batatais. Conveniência e distribuidora de bebidas 14 de Março. Auto Posto Irmãos Ribeiro, o melhor abastecimento. Gasolina, álcool e diesel, troca de óleo, vendas de gás de cozinha. Atendimento sempre de primeira qualidade. Auto Posto Irmãos Ribeiro, da família Ribeiro. Posto 1, na Avenida dos Pupins, número 500. Posto 2, fica na rua Major José de Andrade, 302, no centro. Telebate, sistema de segurança.
Telebate, vendas e manutenção de portões eletrônicos, cerca elétrica, alarmes residencial, interfones celulares e CFTV. Planos empresariais. Telebate Sistema de Segurança, Avenida Prefeito Mário Martins de Barros, 595, telefone 16-3761-8055. Em Batatais tem a Triton, Ferro Guza, insumos para fundição, abrasivos, EPIs, granalha para rotojato, rolamentos, porcas, parafusos e correias, e muito mais para você. Triton, Rua Evaristão 170, no Anselmo Testa, telefone 16-3662-4984.